essa vista aí. Não tinha mais essa fruta aí, essa... Nossa, isso aí é jamelão. Jamelão? Jamelão, bom mesmo. Não, moça, é outra coisa. Hã? É outra coisa, é... jamelão. Aqui na Bahia, eu tô falando. Aqui na Bahia, o povo deve chamar de azeitona. É. Nossa, que coisa mais delícia, mais boa. Tá tudo aqui no chão, tudo na capota. Ixi, prendi. Ixi! Eu vou escorregando aqui. Gente, que maravilha! Viu, tá cheio! Eu tive que excluir uns vídeos. Porque eu fiquei com medo de direitos autorais, porque eu botei umas músicas de editor. Umas pessoas falaram que tinha direitos autorais, outros falaram que não. Então eu peguei, mesmo assim eu excluí. E tô refazendo os vídeos de novo. Olha que maravilha! Melhor a gente fazer uma coisa segura, para não ter prejuízo mais tarde, né? Barulho mais lindo das águas. Olha como é que tá cheio. Já fiz vídeo aqui que as pedras estavam tudo de fora. Maravilha.